Bastante. Ó, minha mãe, tá segurando a roupa? Tô, segurando o vestido pra não voar. Dia de comer peixe, aí minha mãe vai lá, bota o peixe pra descongelar e o peixe continua rígido. Não descongelou. Não descongelou. Decidimos o quê? Vim pra rua comer, caçar um peixe na rua. Se não tiver peixe, a gente come outra coisa. Verdade. Mas é isso, estamos aqui agora andando aqui na beira da praia. Ó, os restaurantes ali tá cheio. É, tá vendo. Aquele ali não tá cheio não, só tem três pessoas, mas o outro lá tá lotado, o outro tá lotado. E é pra aproveitar quebrar o galho, o que, que a gente que vai fazer? Eu já comprei, né? Ela não. Comprar cocada? Estamos aqui naquela barraquinha da cocada que a gente ama, sempre compartilha com vocês. Chegamos aqui na barraca. Aproveita se quiser divulgar a cocada, fica à vontade. Tem vergonha. Tem vergonha? Ah, poxa. Gente, olha que delícia. Você quer o quê? Quebra-queixo? Quebra-queixo. Quebra-queixo, olha que maravilha. Bom, né? Uhum. Imagina, tem que ter muito braço pra fazer isso aqui. Tem cocada de abacaxi, leite condensado, coco queimado. E ali tem uma cocada sentada ali, ó. Uma cocada cinza. Uma cocadinha sentadinha ali, ó. Eu achei que fosse eu que tava tremendo, mas é o pelo dela que tá balançando. É, tá balançando. Acho que ela tá doente, tadinha. Ela tá botando a pata pra cima mesmo. Ela tá botando a pata pra cima. Trem de poço. Small city thinking, I get why you left. Small minded people, sure know how to drink. E o nosso almoço chegou, estamos comendo aqui no elefantinho de guerra. Ai, adoro. Bom, ela tá comendo pirão com arroz e peixinho, salada. Peixe, saladinha. Dedé também, ó. E nós pedimos aqui o nosso prato de guerra, que sempre que eu venho pra cá a gente come isso, que é bife com arroz, feijão, macarrão. Matheus também, ó. E vou falar pra vocês, gente, a gente ama esse prato como ela tá comendo. Nossa, é apaixonante. Hoje, né, eu vou trocar. Mas a minha preferência é isso aí. Isso aí. Eu vou aqui mesmo, gente, ó. Vou comer isso aqui mesmo que eu já tava acostumada. E é isso. I've got this feeling, I'm feeling you could be the one. I see no reason why I should ever let you go. Hoje é dia de trocar roupa de cama. Vou retirar tudo isso daqui. E como estamos com um problema de água aqui, tem que fazer vistoria, né? Ver tudo direitinho o que está acontecendo. Pode ter um vazamento. A gente está tendo que economizar bastante água. Então, eu demorei dessa vez a trocar roupa de cama. Ih, tá desfarelando o travesseiro, ó. Aí eu demorei a trocar roupa de cama. O que eu vou fazer hoje, gente? Eu vou trocar a roupa, vou deixar lá na lavanderia sem lavar.
pra lavar um outro dia, porque eu não tô aguentando mais, né? E aí? E bora lá, acompanha aí. Had me down for the count. I was on 99 all the time. Shattered soul, you took control. E deixa eu falar uma coisa pra vocês. O marido de vocês solta tinta? Porque o meu solta. É impressionante, gente. É só do lado dele que é mais escuro. Acho que é porque dorme sem roupa, né? Soa mais, não sei. Dorme sem camisa. Vou te contar um negócio. Se eu boto dois travesseiros brancos, dele é sempre mais encardido. Do lado da colcha também. É impressionante esse negócio. Não entendo. Ah, o meu solta tinta. Now I'm going bye-bye, bring the fire. You took something beautiful and made it something cool. It's all that I get from you. You're so delusional. Now watch me take control. E vamos falar sobre a nossa cama posta de hoje bem rapidamente aqui, ó. Fiz uma composição de verde com laranja. Coloquei um verde pra combinar um pouquinho aí com o nosso painel. Tinha tempo que eu não usava nada verde, né? Bom, tá tudo direitinho, tudo limpinho, gente. Dei uma geral ali. Essas capas de almofadas laranjas e também a manta é lá da Mistero Decoração. Tem cupom de desconto se vocês quiserem usar, tá? Essa coisa minha mãe que me deu. Aí eu vou colocar aqui na tela também se vocês quiserem saber de onde que é. Liguei o abajur hoje, ó. Que aconchegante que ficou. Quero muito depois trocar essa cabeceira. Tô doida pra colocar uma cabeceira que pega dali, ó. Até aquela outra ponta reta, assim. Pra mudar um pouco, sabe? Aí eu enjoei um pouquinho dessa cabeceira aqui. Quero mudar um pouco esse quarto. Esse armário aqui eu não posso tirar daqui porque não tem onde colocar. Pertence à casa também. E aí quando a gente sai, a gente tem que devolver tudo. Não tem onde encaixar esse armário. Então por isso que ele fica aqui na parte de cima. Mas por mim eu colocava dois pendentes aqui, sabe? Deixava uma coisa mais aconchegante, mais elegante. Mas tá ótimo também, gente. Agradeço a Deus por esse quarto, né? Nosso lar, nosso teto pra dormir. Pra quem me acompanha há muito tempo e já viu os outros quartos que nós tínhamos, isso daqui é um luxo. Então agradeço a Deus por ter esse quarto, mesmo que eu não possa mexer em algumas coisas que eu queira. E essa foi a nossa cama de hoje. Vocês gostaram? Eu amei. Passei pano, tudo limpinho. Ó, no espelho ali tá refletindo também, tudo arrumadinho. Essa cor de manta aqui é tão maravilhosa que eu também já usei lá no sofá e ficou lindo demais. Eu queria ter uma de cada cor. Só pra fazer essas composições. Pra vocês verem que a manta dá pra usar pra várias coisas, né? Como peseira. A manta, ela não é só uma manta. A manta, ela tem várias funções. Esse puff é lá da Mimos. E aí, quando nós pensamos em colocar algo aqui, a gente queria colocar aquele puff que é reto na frente, assim, sabe? Mas aí, ela nos sugeriu colocar esses dois redondos, que tá super na moda agora. E nós achamos interessante, porque toda vez que eu quero calçar um sapato, já que os meus sapatos, eles ficam aqui nessa parte de trás da porta, ó. Eu não reparei a bagunça que eu não arrumei, tá vendo? Mas fica aqui nessa parte aqui. Isso daqui é um negócio de livros. E aí eu coloquei todos os sapatos, tem até que arrumar ali. Eles ficam aqui. Então quando eu quero me arrumar, eu sento aqui, ó. E já coloco o sapato ali pra me arrumar. E também quando eu quero me maquiar, eu pego esse puff aqui, empurro pra cá, sento aqui pra me maquiar. Quando o Beto quer fazer alguma anotação também, ele senta aqui, apoia o caderno aqui, fica fazendo as anotações dele de trabalho aqui, faz reunião, senta aqui, mexe no computador na cama. Então tem muitas funções esse puff. Eu amei. A gente tá usando muito mais do que eu imaginei. Ele não tá servindo só um puff pra decorar aqui na frente. E é isso. Chega de quarto por hoje. Vamos dar continuidade aqui nesse vlog. E como eu sei que vocês gostam de dicas, eu trago uma dica pra vocês que eu faço aqui com frequência. Provável que muitos de vocês já viram e outros que chegaram agora ainda não sabem. Mas o que eu faço? Quando eu compro óleo, essa embalagem aqui de óleo, ela é muito mole, ela fica gordurosa, eu não gosto. E aí o que eu faço? Eu pego esse vidro, que é de azeite, retirei o rótulo,
eu passo o óleo daqui pra cá. Olha, porque assim eu consigo reduzir também a quantidade do óleo, né, direitinho como que eu vou usar. Porque ele tem um bico dosador. Esse bico ele solta, eu tiro com a faca, né, e aí eu passo pra cá e depois eu coloco de novo e tá tudo certo. Aí eu consigo sempre tá lavando a embalagem por fora, tá vendo que é meio gorduroso aqui agora? Porque eu botei a mão aqui nessa embalagem aqui, ela tá gordurosa. Acabei sujando aqui, ó. Sempre consigo lavar aqui e aí não tem um bico também tão grande quanto esse daqui, ó, que sai óleo à beça. Nesse daqui já tem o dosador, né? E ele também fica bem mais firme na hora de cozinhar. Se você tiver um vidro transparente, fica mais bonito ainda. Esse daqui eu tô reaproveitando. Era o mesmo desse daqui, tá vendo? Aí o azeite mesmo eu deixo com a embalagem. Esse daqui, inclusive, até acabou. Mas você pode fazer uma etiqueta também e escrever óleo, né? E colocar aqui. E aí, nós que somos aqui de casa, a gente já sabe. Até minha mãe, o pessoal que vem aqui cozinhar, que acaba mexendo aqui, ele já tem esse costume de saber que eu faço isso. Mas aí, se alguém for na sua casa e não souber, você avisa, senão vai tacar óleo na comida. Mas aqui o povo já tá acostumado já. Aí tem essa embalagem aqui também, que ela é quadrada. Inclusive é uma embalagem até bem bonita, ó. Sobre o bico, nem todos os azeites vêm esse bico dosador, tá vendo? Esse daqui já não vem, ó. Esse bico aqui eu reaproveitei de um que eu comprei e tinha um bico dosador. E toda vez que eu compro alguma embalagem que vem isso aqui, eu guardo isso aqui. Eu tenho um potinho aqui em casa que já tem uns 4 desse. Porque quando isso daqui estraga, quebra, acontece alguma coisa, eu recoloco no lugar. Então, por exemplo, esse daqui não tem um bico dosador. Então, eu posso pegar um bico dosador lá e colocar aqui e utilizar essa embalagem. Pronto, tirei o bico dosador, bem fácil, com uma faca. Agora é só pegar aqui e jogar aqui dentro, ó. Ó, só tampar aqui. E pronto, agora lavo o vidro, né? Porque a mão fica sempre melada. E aí agora que eu arrumei a cozinha toda, guardamos todas as compras, né? Fizemos tudo, tá tudo limpinho. Eu resolvi fazer janta, porque senão eu teria que fazer um lanche. E eu tô evitando muito ficar lanchando. Então eu prefiro sempre à noite jantar e comer alguma coisa mais saudável. Mas tá tudo limpinho já, ó. Louça lavada, tá escorrendo ali, tá vendo? Fogão. É melhor eu fazer uma janta do que um lanche. O que que eu vou fazer hoje? Uma abobrinha. Então fica de olho na receita da abobrinha, tá? Vou mostrar o passo a passo pra vocês, escrevendo aqui na tela. Enquanto isso eu vou assistindo um filme enquanto eu cozinho. Então eu não vou ficar falando por conta dos direitos autorais. Quando eu finalizar eu compartilho com vocês o resultado. Look out, here she comes. The woman that I love. It's too bad she'll never know. Yeah, I can't tell her how I feel. Because she has someone who makes her happy. I'm a ghost in these walls. Or at least I try to be. Cause I hope that I'm not showing her how I feel for her. But she won't feel the same for me. I've got this picture in my mind. It's just the two of us. Just the two of us. But I know I have to try. Try to let her go. Because she won't be mine. I listen when she talks. I watch her when she walks. She's giving me these feelings that I've never felt before. But she will never know that I love her so well. She's with somebody else and I will have to let her go. She will never know, na-na. Will never know, na-na. She will never know, na-na. Never know, na-na. She'll never know. It's like she stole my heart. Without knowing she did. E finalizamos a receita, mostrando bem de pertinho, tá vendo? Eu gosto assim, quando ele fica mais macio, os pedaços, com bastante tempero. Tem gente que gosta mais al dente, então ele fica um pouco mais durinho, os quadrados maiores. Eu gosto desse jeito que tá aqui, gente, você não tem noção de quanto tá cheiroso. Ó, fica nessa textura. Os pedaços não se dissolvem, tá vendo? Ó, eu gosto assim, bem temperadinho. Tá com um caldinho aqui no fundo, ó.
Mas se você quiser mais caldinho também, era só colocar um pouquinho mais de água. E tá muito bom, gente. Tá muito gostoso. Super saudável pra acompanhar de um arroz. Nossa, muito bom. Vou colocar um pouquinho aqui no prato pra vocês verem como fica bem bonito. Olha como fica bem colorido pra você servir. E é super saudável também. Olha isso aqui. Então, pra quem gosta de abobrinha, eu tenho certeza que vocês vão amar. Fica muito bom. O cheiro tá incrível também. E o sabor, gente, tá bem acentuado. Nossa, tá muito bom mesmo. E essa é a nossa receita de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado de assistir essa receita super fácil. Vocês me pediram muito pra mostrar. E se vocês quiserem, eu trago mais receitas como essas de acompanhamento ou saladas, algo parecido assim, num modo bem rápido de fazer e bem prático, tá bom? Gente, deixa eu falar com vocês. Vou finalizar o vídeo por aqui. Tivemos um pequeno acontecimento, estourou a... Qual o nome disso, mozinho? Transformador. O transformador da rua, estamos sem luz desde manhã. Eu comecei a gravar o vídeo com vocês ontem, então eu queria publicar hoje de manhã e não consegui. Hoje é quarta-feira? Hoje é quarta, né? Quarta-feira. Hoje é quarta-feira, então vou ter que finalizar o vídeo com vocês assim, porque eu passei o dia todo sem luz, sem conseguir editar o vídeo. Pra carregar o celular um pouquinho, nós colocamos no carro, fomos na rua carregar, voltamos pra casa e estamos sem luz. O Beto tá aqui com uma luz de emergência, vira aqui, mozinho. Ó, acho que deve ter ficado escuro, ó. A luz de emergência. Aí eu tô aqui finalizando com vocês. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Desculpa mesmo por finalizar aqui desse jeito. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar aí um pouquinho tudo o que aconteceu. Fantasma. É isso, gente. Um beijo no coração de vocês. Até o próximo vídeo. Eu trago um conteúdo melhor e mais organizado. Que assim vai assim mesmo. Vida real aqui. Estamos sem luz. Dormindo calor. Beijo. Fui. Tchau, galera. Tchau.